Quando considerar a apneia obstrutiva do sono grave para o aparelho cardiovascular? A apneia obstrutiva do sono é considerada grave para o sistema cardiovascular quando ocorre de forma frequente e prolongada, comprometendo a oxigenação do sangue durante a noite e sobrecarregando o coração. Por favor, não se esqueça de deixar seu like, comente, compartilhe e inscreva-se no canal. Clinicamente é classificada como grave quando o índice de apneia e hipopneia é superior a 30 eventos por hora de sono, ou seja, mais de 30 interrupções na respiração por hora. Durante os episódios de apneia, há queda na oxigenação e aumento da pressão no tórax. Isso ativa mecanismos de estresse no organismo, como a liberação de adrenalina e o aumento da pressão arterial. Com o tempo, isso pode levar a hipertensão resistente, arritmias, infarto do miocárdio, acidente vascular cerebral e até a insuficiência cardíaca. Por isso, é essencial que os pacientes com fatores de risco, como ronco muito alto, sonolência diurna excessiva, obesidade ou hipertensão de difícil controle, façam avaliação com o exame polissonografia. O tratamento geralmente é realizado com CPAP e reduz significativamente os riscos cardíacos, além da melhora na qualidade de vida. Cuide da sua saúde.